mais me intriga nesses bailes de máscara é a total ausência de mistério e de segredo. Sabemos perfeitamente quem é um e quem é outro. Seria mais divertido se as pessoas ficassem completamente incógnitas. Acho que correríamos um grande risco. Ela me mandou um recado. Diz que vai passar no meu consultório na próxima semana. Mas não me pareceu que esteja doente. Deve querer conversar comigo. Só conversar. Por favor. Não lhe diga nada. Até que eu mesmo lhe diga. Quando achar conveniente. Meu caro Roberto, lembre-se que a curiosidade tem passos muito rápidos e pode chegar antes da conveniência. De Góis. Está por aí. Também cansou de esperar por você. Você ficou de me ensinar a jogar tênis. A mim também. Eu não me esqueci, não. É que eu não tenho tido tempo, nem mesmo de treinar. Os meus compromissos sociais estão acabando com a minha vocação esportiva. Com licença. Germana, nós estávamos conversando sobre tênis. Será que não interrompo ou atrapalho? Por favor, Germana. Não é a primeira vez que você recebe convite para dar aulas de tênis. Não aceitando, você pode estar pondo a perder uma grande oportunidade. Foi o que eu disse. Eu nunca me interessei por isso, Germana. Gosto de tênis, mas para jogar... Vamos entrar um pouco? Com licença. Quantas vezes já lhe falei? Eu estava conversando. Estava se exibindo, isso sim. Olha, Vasco, você está me pondo fora do sério. E eu, fora do sério, faço coisas muito sérias. Deu para entender? Então fique sempre perto de mim. Vamos.